Lisboa foi e é a capital do mar. No século XVI, foi do Tejo que partiram caravelas e naus para chegar por mar à distante Índia. 500 anos depois, o Porto de Lisboa continua a ser o porto de todos os encontros. Uma força económica, um espaço de vida. Navega até ao Porto de Lisboa e descubra esta força dinamizadora que projeta Portugal no mundo. Marcante pela beleza, pelo passado histórico marítimo, pelas gentes, pelo modo de vida, pela arquitetura. Uma cidade de vales e colinas que vive ancorada num porto de encantos, o Porto de Lisboa. Situado no vasto estuário do Rio Tejo, uma bacia líquida de mais de 30 mil hectares, abrigada e profunda, o Porto de Lisboa é um grande porto de orientação atlântica e uma porta aberta ao mercado ibérico. A centralidade geoestratégica confere-lhe um estatuto de relevo a nível internacional, colocando-o no cruzamento das principais rotas marítimas mundiais. Ao longo dos anos, o Porto de Lisboa tem tido um crescimento notável em todas as áreas de negócio. É um importante motor de desenvolvimento socioeconómico da região de Lisboa e Val do Tejo. Sendo um porto natural, situado numa bacia hidrográfica abrigada e profunda, as suas características oferecem as melhores condições de navegação, tanto aos navios de grande porte, como a qualquer modalidade do desporto náutico. Gerido pela administração do Porto de Lisboa e apoiado por uma comunidade portuária dinâmica e experiente, a missão deste porto é prestar um serviço multifuncional de base portuária orientado para o cliente. O Porto de Lisboa representa uma interface por excelência entre o transporte marítimo e os transportes terrestres, tanto rodoviário como ferroviário, constituindo uma importante plataforma logística multimodal. Está integrado na rede transeuropeia de transportes e garante o rápido escoamento de todo o tipo de mercadorias. Considerado um importante elo de ligação entre o Mediterrâneo e o Norte Europeu e como placa giratória das rotas marítimas entre a Europa, a América e a África, o Porto de Lisboa assume-se como líder nacional nos segmentos da carga contentorizada e dos granéis sólidos agroalimentares. Tem capacidade anual para movimentar cerca de 1 milhão de contentores e 11 milhões de toneladas de outros tipos de carga. Números que falam por si. Fazendo jus ao estatuto de porto multifuncional, compreende diversos terminais especializados na movimentação de todos os tipos de carga que o colocam numa posição competitiva privilegiada. As atividades portuárias desenvolvem-se em ambas as margens do rio. Na margem norte está concentrada a movimentação de dois tipos de carga. A carga contentorizada, que representa cerca de 90% de toda a carga geral movimentada em Lisboa, e a maioria da carga fracionada, onde se destaca o papel em bobins, o ferro, as frutas e os alumínios. Na margem sul estão localizados diversos terminais especializados. Os terminais de granéis líquidos, principalmente de produtos petrolíferos, químicos e de óleos alimentares. E os terminais de granéis sólidos, onde o Porto de Lisboa tem uma das maiores infraestruturas de cereais da Europa. Lisboa, capital atlântica da Europa, atrai só por si turistas oriundos dos quatro cantos do mundo. Estes procuram explorar todo o património pleno de memórias e desfrutar da energia viva que corre na cidade. Por ano, as sete colinas da cidade abraçam mais de 250 mil turistas que chegam de cruzeiro. Com três terminais integrados na cidade, bastante centrais e a 15 minutos do aeroporto internacional,
O Porto de Lisboa oferece as melhores condições a todos os passageiros e tripulação, seja em escala ou no embarque e desembarque. O permanente esforço de melhoria e expansão das várias infraestruturas levadas a cabo pela autoridade portuária revelam a importância que este segmento tem assumido. Todos os terminais têm equipamento de raio-x para passageiros e bagagem de mão, estando já alguns equipados com raio-x de porão. Dispõe ainda de serviços de correios, câmbios, telefones públicos e lojas de artesanato, bem como uma área de parqueamento de autocarros, de passageiros e praças de táxis. O Porto de Lisboa é um verdadeiro porto de abrigo, protegido do vento e da ondulação de todos os quadrantes. Graças às condições naturais que o caracterizam, são mais de 1000 as embarcações de recreio de todo o tipo que anualmente atracam nas suas docas. Velas e velejadores, iates e cruzeiros, para pequenos e graúdos, o Porto de Lisboa enche-se de cor e ritmo com todos os desportos náuticos que por ali se praticam. Atividades que a administração do Porto de Lisboa promove e incentiva, disponibilizando todo o tipo de serviços necessários. A segurança é uma área estratégica de intervenção a todos os níveis, quer ao nível de tráfego de navios, mercadorias e passageiros, quer ao nível da preservação da qualidade ambiental em todo o estuário do Tejo. São cumpridas com rigor as mais exigentes medidas internacionais de segurança, como o Código Internacional de Proteção de Navios e Infraestruturas Portuárias e, mais recentemente, a CSI Container Security Initiative. Através da Direção de Segurança e Ambiente, a autoridade portuária exerce um conjunto de funções estratégicas que contribuem de forma proativa para o desenvolvimento sustentável do Porto. É na Torre VTS que está instalado o Centro de Coordenação e Controlo de Tráfego Marítimo e Segurança, suportado por sistemas e tecnologias de vanguarda. Este edifício tornou-se um símbolo de futuro do Porto de Lisboa. Junto ao passeio marítimo de Algés, surpreendente e vanguardista, o VTS facilmente prende o olhar. Inclinado para o Tejo, vigia sobranceiro as embarcações que por ali passam. O Porto de Lisboa assume-se como um reconhecido polo de atração daqueles que habitam ou visitam a cidade e que vivem o rio a cada instante. Ao longo das margens estendem-se diversos restaurantes, bares e esplanadas que todos os dias convidam a usufruir da tranquilidade que o rio promete. Quando cai a noite, a animação noturna sobe ao palco com muita festa, luz e cor. Ao longo do ano, debruçam sobre o Tejo as mais diferentes e arrojadas atividades, como eventos musicais, desportivos, espetáculos, feiras e exposições. O Porto de Lisboa impulsiona todo o tipo de eventos e animações para atrair as pessoas ao rio que lhes pertence. O Porto de Lisboa é uma força viva. Opera 24 horas por dia, 365 dias por ano. Um espaço onde todos se encontram, onde todos encontram o norte. Este é o ponto de partida para todas as rotas. Porto de Lisboa, o porto de todos os encontros.